Gadaiada, de onde vocês tiraram essa narrativa para dizer que o mito saiu fortalecido dessa última eleição? Onde vocês encontraram isso, que eu não vi ainda? A gadaiada criou essa narrativa e tá querendo convencer as pessoas. Mas isso é conversa para boi dormir, viu? Ninguém caia nessa conversinha, não. Eu vou trazer uma série de vídeos aqui para provar a você que o mito não saiu fortalecido. E o primeiro é esse aí, ó, receba. O grande recado da urna no Brasil foi a derrota da extrema-direita. Tinham 48 candidatos a vereadores e vereadoras que tinham o slogan. Eu participei do 8 de janeiro. Vários deles concorrendo com material com foto e tornozeleira eletrônica. Nenhum se elegeu. Bolsonaro, ele lançou vários ministros dele na última eleição e todos se elegeram. Nenhum se elegeu agora. O Ramaj, o Sanfoneiro, né? O Quiroga. Figuras típicas do bolsonarismo, como o Éder Mauro, camarada lá de Fortaleza. Todos foram derrotados. Ei, gadaiada, como eu já conheço vocês, eu sei que nesse vídeo vocês não vão nem comentar. Pra não passar muita vergonha, né? Porque eu sei que vocês estão envergonhados. Beijinho no chifre, gadaiada.